Fala galera! Manos, vocês estão a fim de comprar itens de Rocket League com um preço muito mais barato e 100% seguro? Confira aí o link da loja Logo, mano, primeiro o link da descrição. E também, se você usar aí o código VGBS, você ganha mais 6% de desconto, mano. Então não perca seu tempo aí, acesse o primeiro link da descrição e é nóis! Fala galera, aqui quem fala Vagabs, manos, com mais um vídeo aqui para vocês de Rocket League. E no vídeo de hoje eu vou jogar algumas partidas ranqueadas, mano. Já tô aqui com o meu Octane padrão verde com roda Cristiano e vamos, porque hoje eu tô a fim de jogar ranqueadinhas. Então assim que achar a primeira partida, eu volto aqui. Eu vou colocar todos os modos, né? O primeiro que achar foi, tá ligado? Então assim que achar eu volto. Achou o primeiro modo e 2v2. Ok, 2v2. Eu e o Black Nazer. E eu fiquei olhando aqui no tab, era só olhar no lado. Ok, tô com um cara de console aqui, os outros dois são de PC. O No One Watches Your Twitch Channel. Olha a Nick. Ah, já tomei gol, mano. Meu Deus, tô distraído aqui lendo o Nick do cara. Meu amigo. Fui ler o Nick do cara. O cara até meteu no problem. Ok. Tá, dá pra virar a partida de boa, a gente tomou gol logo no início. Mas dá pra virar, certo? Foi culpa minha, né? Não vou falar mentira, não. Foi culpa. Ali, ó, gol do teammate. Nice. Aí, ó, falei? Eu tomo o gol e o teammate vai lá e faz o gol, né? Tudo planejado. É, foi meio zoado isso aí. Beleza, 1 a 1, na verdade. Tô com 0 pontos. Meus bonitos 0 pontos aqui. Falar que eu não tô sendo carregado, mentiu, hein? Se bem, né? Carregado nos primeiros 10 segundos. Aí, ultimate. Vai lá. Gol, gol! O filho da mãe! Se fosse ultimate, ia ser gol, mano. Isso eu tenho certeza. Ok. Vai, ultimate. Nice, nice. O cara vai chutar de novo, aquele bate-bate chato. O cara errou, mano. Boa. O cara me deu um fake ali na parede. Tá esperando o passe dele. Miss clicking. Não entra. Vai, teammate. Confio. Aí, ó. Teammate faz gol sozinho, mano. Eu tô falando, eu chuto, eu não faço gol. O teammate faz qualquer coisa, vai ser gol, tá ligado? É, mas foi um bom lance, foi uma boa jogada. Beleza, 2 a 1, já viramos, eu falei. Aquele gol no início, foi culpa minha, foi só de gol? Meu amigo! Teammate tá como? Tá um chute e um gol, né? Tá cavalo, cavalo. Melhor que off do Brasil, só que não. Kick trollador. Meu amigo. Meu amigo. Esse é minha, hein? Não te mente! Não te mente! Ó, vai ser gol. Porque foi o teammate. Ok, deu pra tirar. O cara tá me chutando. O cara chato. Filho. Filho. Filho da mãe. O cara errou ali, mano. Ah, não, que deu certo isso. Nem ferrando. Mano, como é que o cara passou ali, velho? Tudo bem que eu errei o domínio aquela hora, mas que foi engraçado o cara ali no chão, foi. Boa, teammate. Agora não foi misclick, tá? Agora foi de propósito pra eu não avançar muito. Nossa, mano, o teammate tá como? Deixa, teammate. Ok. Preciso de boost. Ok, deu certo a minha jogada aqui. Ó, o gol! Nice! Jogar o fino do fino. Teammate, 4 gols, mano. Meu amigo. Ô, louco. What the fuck kind of mouse is that? Ó, o cara. What the fuck, que tipo de kick é esse? É, mano, isso se chama Rocket League. Ó, o dunk. Ah, o cara errou! Não, não! Eu não tava confiando no erro do cara. Ah, mano, eu tenho que parar de confiar nas.
Nossa, mano, gelei. Achei que ia entrar isso aí. Nice. Nice pass, teammate. O teammate tá jogando fino, hein? Não queria falar nada, mas é verdade. GG. Olha, aquele gol do início eu falei, mano. Eu tomei aquele gol de propósito, tá ligado? Ok, vitóriazinha aqui na primeira partida. Geral, champion aqui na partidinha, né? O teammate jogou fino, né? Eu joguei bem também. Eu só errei naquele primeiro gol dos caras. E é isso aí, tá ligado? Enfim, procurar aqui a próxima partidinha. Quando carregar, eu volto. Achou aqui a segunda partidinha. Solo standard. Ô, louco. Ô, louco. Aí sim. Vamos lá, então. Eu, o Johnny 15, o Doctor Strange contra o Smiley, o Big Mac. Ó, o Big Mac. É o Big Mac. O cara ficou, o cara deu o Wave Dash Kickoff. Esse aí joga o fino, hein? Esse aí joga o fino. O cara vai dominar. Ah, não, mano. O cara me distraiu ali. Distraiu não, né? Me atrapalhou. Preciso de boost. O teammate passou lá, mas não tinha ninguém. E outro cara, tamo aqui recuado. Meu amigo. Meu amigo, que chute foi esse? Ok, funcionou. Nice, Johnny. É o fino, né? É o fino. Opa, great pass, thanks. Aí foi um bom pá. Na real, o que que ajudou, né? Tipo, eu chutei, a bola quicou e ficou em cima da cabeça dele. GG, mano. 1-0, deixa que eu vou na bola. Não, é Gort, é Gort. Ok, funcionou. Quase foi gol. Quase foi gol de kickoff. O que que tá acontecendo? Vai, só fazer. Meu amigo, que save. Ah, não, o cara me chutou assim, velho, na cagada, tá ligado? Aí eu fico bravo. Só não vamos tomar esse gol, né, time? Tomar esse gol seria triste. Ok, daquela tirada estranha. Explodiu o cara? Que mentira! Que, mano? Eu tô errando o boost. Ok, foi gol. Foi gol, né? Nossa, se não entra, mano. Mano, que gol zoado. O cara quitou! O cara quitou, mano. 2-0. Como assim, mano? Tipo... GG. Tipo... 2-0. Dois caras já quitaram. Pelo jeito... LOL GG, guys. Até deixar o cara fazer o gol? Ah, ok, mano. GG. Deixaram ele na mão, mano. Ok, essa partida aqui não teve nem graça, tá ligado? Foi muito sem graça. Enfim. Eu coloquei pra procurar outro modo, já que... As duas partidas ali que eu joguei foram rapidinhas, né? Principalmente essa última, então... Vamos lá, carregou aqui um 3v3 normal dessa vez, não é o solo. Esperamos que dê uma partida boa, né? Que os caras não quitem logo no começo, gol. Quase, mano. Quase um golaço já do teammate. Preciso de boost, teammate pegou, vai vir agora, ó. 3, 2, 1, veio. É. É. Um delay de alguns segundos. Nossa, boa, teammate. Foi bem agora, explodiu ali o cara. Pena que eu não estava prevendo isso não. Nice. Nice, nice, nice. Ó, o cara acertou, mano. Miserável. Ali foi bem. Boa. Ó, o time tá ao fino. Ó, não tem nenhum amigo, tipo, não é o solo, tá ligado? É o 3v3 normal e não... quase. Deixar pro time. Boa, mano. Nice. Isso aí. E. O nome dele é E. E. serviu como passe, né? O meu aéreo, que era pra ser um chute, né? Mas o kick ajudou, então foi um passezinho. Vou pegar o boostzinho aqui do lado. Boostzinho. Mano, eu adoro jogar nesse mapa, sério. Que mapa gostoso. Que mapa delícia. Meu... Ah, trolei muito agora. Ah, não. Ok. Boa, teammate. Mano, como é que funcionou isso, velho? Tipo, eu errei lá na defesa. O cara atirou, aí tipo... A gente só foi indo com a bola e... Gol. Que gol bizarro. Ok. 2-0, começamos bem. Eu e o E aqui na dupla, né? Um gol e uma assistência cada um. Ai, o cara... Mano, quem é que chuta pra parede, tá ligado? Tipo, achei que ele ia chutar pro meio. Já fui pro bloco. Tira daí. Boa. Vai lá na bola. O cara vai chegar antes. O teammate dividiu.
boa. Aí sobrou com o cara, né? Aí eu trolei. Ok, deu certo. Ficou comigo a bolinha ainda no meio. Vou pegar a buchezinha. Ultimate cortou. Nossa, tinha que ele encostar, hein? Se encosta é God. Quer dizer, se faz gol é God. Quem encostar, qualquer um consegue dando um aéreo. Nossa, essa aqui eu achei. Ô, louco. Errei. Chutei o cara. Vai lá, time. É de vocês. Ó o E, mano. O E joga o fino do fino. Quase foi gol. É o E e o Joey. Ah, mano, esse kick é o mais chato que tem, tá ligado? Quando a bola, tipo, ela sai um monte assim da parede. Dá até uma tristeza quando acontece isso. Ok, deu pra dar o bloco. Eu fiquei muito atrás agora, né? Se eu tivesse um pouquinho mais avançado, iria talvez até acontecer o golzinho. Só pra não tomar o chute. Ai, agora ferrou, hein? Ok, conseguiu o bloco. Importante, acho que o cara ia fazer o gol. Fudeu. É, aí não tinha que fazer muito, né? Foi um lance de ataque deles. Foi mérito mais deles do que um erro nosso na defesa. Não tinha muito o que fazer, não. O cara chegou antes ali e eles foram bem, foram bem. Um pouquinho no kick-off. Tentar fazer um gol de kick-off agora? Nunca! Nunca! Não, ele não foi na bola? Ok. Vai lá aí! Vai lá aí! Vai! Quase deu certo! Quase deu certo a tabelinha. Aquele chute. Ó, o E dando fake em todo mundo. Vai lá, Joey. Confia o Joey. Não, Joey! Nossa, mano, o Joey quase deu o passe ali. Ok, explodiu o cara. Ai, eu tentei tirar, mano. Sei lá o que eu tentei fazer. Tocar pro lado, porque os caras iam pegar a bola. Ah, não, o kick aí. Tu não ajuda, né? Vai, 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 vai. Ah, ele tá sem boost. Aí, muito alto. Boa. Ah, quase. Quase funcionou. Ah, mano, aí eu... Boa. Nossa, eu na defesa sou meio perebão, né, mano? Os caras fazem uns lances muito bizarros e eu não entendo, tá ligado? Bom, dá aquele clear. Ó, se tem uma maneira de passar por mim na defesa, é lance bizarro, tá ligado? Tipo, o cara começa a fazer umas paradas que eu não entendo e dá certo. Vai lá, time. Boa. Só não me deixem sozinho agora. Estou sem boost. Aí. Agora sim. Ah, não. Ok, o cara chutou mal. Ok, o cara tirou. Vai, time. Boa, boa. Preciso pegar boost. Boa aí. Ó, o E jogando fina. Mas aí, aí. Tirar pro lado. Meu Deus, mano. Não! Aí já era. Boa, Joey. Aí foi bem, aí foi bem. Errei o boost, mano. Eu tenho uma deficiência de ficar errando o boost toda hora. Dá aquela tiradinha. Não, não. Boa. Gol. GG, mano, GG. Essa partida foi boa. Olha os dois caras do meu time quitaram. Mas beleza, mano, espero que vocês tenham gostado aí do vídeo, 3 vitórias, essa foi uma boa partida, mano, eu gostei dessa partida aqui, todo mundo champion, 1, e se você gostou do vídeo, não se esqueça de deixar seu like, porque não custa nada e me ajuda muito, beleza? Olha só, foram 3 partidas, 3 vitórias, uma no modo 3v3 solo, outra no 3v3 normal, e outra no 2v2, né, mano, deu bom, deu bom. Enfim, mano, aquele abraço, se vemos no próximo vídeo, valeu, falou, e eu fui!